E aí pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Alan aqui do Projeto Viver Motorhomes e venho falar para vocês que estaremos na Fena Camping dos dias 12 a 15 de setembro em Criciúma, Santa Catarina. A Fena Camping, pessoal, é um evento que reúne aí os maiores fabricantes de motorhomes e nós estaremos lá em parceria com a Abraforce. Quem passar lá no nosso stand vai ter a oportunidade de concorrer aí a essa geladeira de 25 litros muito linda da Abraforce, e também estaremos em parceria com a Tecnomaster, expondo as baterias de lítio, que é o nosso carro-chefe, e também os equipamentos da Tecnomaster. Então, passe no nosso stand e tire todas as suas dúvidas sobre bateria de lítio com a empresa que mais instalou bateria de lítio no ano de 2023 e 2024.